Ei, eu sou o Pan, se você ainda não me conhece, está conhecendo agora. E vamos para mais uma dica da nossa série Co-Criador de Riquezas, Criando Prosperidade. Circular a riqueza, o dinheiro é como o sangue, precisa circular. Gente, o dinheiro é aquela coisa do eletromagnetismo. Tudo que você manda, volta. Tudo que você emana, volta. Se você quer mais dinheiro, você tem que fazer ele circular na sociedade, na humanidade. Seja ajudando pessoas, seja comprando serviços, seja comprando algo que te traga uma felicidade, uma alegria. A gente falou aqui no vídeo anterior sobre isso. Então, o dinheiro é uma energia viva e ele precisa circular. Quanto mais ele circular, mais você vai ser abençoado com essa energia novamente. Então, deixe o dinheiro fluir, não se agarre. Tudo aquilo que você agarra, aquela coisa, sabe, água parada não presta. Tudo que é parado, gente, porque o universo ele é constante movimento, constante circular. Então é isso, bem rapidinho, bem prático. Se você gostou, curta esse vídeo, comente, compartilhe, siga lá no Instagram. E é isso. E até o próximo vídeo.